Deixei a banana 8 dias na geladeira, olha como ela está. Botei verde, não tá preta, não tem nada. Botei dentro dessa vasilha aqui e botei nesse papel aqui branco de papel toalha e botei nesse saco de pão. Embala muito bem e bota lá embaixo onde ficam as verduras. E ela não fica preta.